Fala galera, beleza? Aqui é o Pietro Natel e hoje, gente, a gente vai arrumar um mega ventilador. Mega ventilador? Qual é o ventilador? Esse aqui, ó, ele é muito grande. Caramba! Que grande esse ventilador. Nossa, mãe, é um gigante mesmo, hein? É muito grande. Mas esse não, cadê? Esse aí não é um ventilador, esse é a metade só do ventilador. Mas como? É. Se fosse a metade, estaria cortado aqui, ó. E cadê a grade? Pior que é verdade, né? Não tem grade. Então é a metade do ventilador. Não, olha só. E cadê a hélice desse ventilador? Tá aqui, ó. Cadê a hélice? Tá aqui, ó. Não é hélice aí. É sim, ué. Claro que não. Cadê a outra parte da hélice? Tá quebrado. Então não é hélice. Tá quebrado. Então É a sim. metade de uma hélice. Pior que é verdade. É pior que é verdade. E o beijo-abraço de hoje vai para o Miguel do Rio de Janeiro. Show de bola. Também tem, Pietro, Bernardo de Pernambuco. Manda um abração pro Bernardo, Pietrão. Beijo-abraço com seu coração, Bernardo. Isso, e também tem o Heitor Carte. O Heitor é o filho do Samuel e da Giovana, Pietro. Manda um abração pro Heitor, Pietrão. Um beijo-abraço com seu coração, Heitor e Samuel e Giovana. E cadê o cabo? Aqui, ó. Cadê? Esse aqui é o cabo. Que cabo? Esse aqui é um cabo, ué. Vamos, cara. Você quer arrumar um ventilador, faltando grade, faltando hélice, não tem cabo. Como que você quer arrumar uma parada dessa, velho? Ué, arrumando. Tá bom. Vamos arrumar ele então, pai? Meta a ficha então, pode arrumar. Então O vamos. que você tem que fazer? Primeira coisa, tirar o plug. Tirar o plug. Tá coçando as orelhas. Tira. Saiu. Opa, eu acho que eu já descobri onde tá a capa. Tá aqui, ó. Metade dela. Nossa, mãe. Essa capa aí só tem uma palavra pra ela. Qual? L-I-X-O. É lixo. Lixo. Essa capinha ainda dá pra reutilizar. O que dá pra reutilizar? Dá pra reutilizar, ó. Isso aí dá pra reutilizar? Tá? Tá bom. Tira? Como que tira? Não sei tirar. Você falou isso? Tá Não difícil. boto fé, cara. Tá difícil. O rei do ventilador não sabe como tirar uma peça. Tô falando. Eu não sei tirar, eu esqueci. Perdi a memória. Você perdeu a Acho que memória. é assim é que tira. Não é assim que tira? Aí, saiu já. Aí, agora é só tirar o outro plug. Os plugzinhos aí que tá prendendo. Mas só erguer ele pra cima e não puxar a grade, não vai sair mesmo. Nossa, tá muito difícil. Ajuda eu. A cara de pidoncho, cara. Ai, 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 a cara de pidoncho. Galera, agora meu pai tá colocando um cabo pra gente testar esse ventilador pra ver se ele tá funcionando. Não prometo se ele vai funcionar, mas vamos ver se ele ainda tá vivo esse ventilador, né? Olha só, ele tá bem destruído, tá cheio de sujeira. Papai agora tá isolando, porque se isolar pode acontecer uma coisa que se chama curto-circuito. Curto-circuito, ó. Não é curto-circuito, é... Não, é circuito inteiro vai acontecer. Se encostar um fio no outro, dá um circuito inteiro, não é um curto-circuito. Curto-circuito inteiro. É. Pelo jeito, né? E se vocês estão perguntando o que parecia estar voando, se chama Scott. Eu não sei o que aconteceu nele, que ele tava dormindo lá na cozinha e ele veio voando pra cá. Cara, agora nós vamos testar. Se não funcionar, eu vou ficar triste. Fica triste, cara. Eu não quero nem saber, eu só coloquei um cabo aí que você pediu. Eu pedi. Tá ligado já, né? Eu acho que já. Já. Então desligue. Por quê? Sim. Desligue ele. Isso, agora coloca aí. Pronto. Colocou? Ah, que legal. Agora testa.
Quer ver o pacote do negócio? Tá, ligou! Aí, ó. Tá, ligou! Segura o bichinho! Tá funcionando, pelo menos, Pedro. Hã? Tá bom! Vai cair! Ah, Subiu no tapete! ué, Cara, ele... Nossa! Viu? Se deixar, ele cai! claro Se que deixar cai. por ele cai! E ó, tem que tirar o cabo daí. O papai colocou por aí só pra fazer uma experiência. Você entendeu? Tem que colocar o cabo por baixo. Um cabo maior. Agora você tem que achar um cabo. Porque esse cabinho aí eu roubei de outro ventilador teu. Eu tirei de outro ventilador pra por aí. Só pra... Ué, não tem cabo? Qual ventilador? Não tem. Essa, só sei que eu tirei, velho. Agora. Fala agora. Eu não sei de nada. Não sabe. O teu ventilador funcionou, cara. Não é isso que você queria? Isso é bom. É. Mas eu acho que ele tá muito destruído pra gente montar ele assim. Eu acho. Tá funcionando pelo menos, tá bom. Eu acho que a gente vai ter que usar esse motorzinho aqui para alguma coisa. É pra sim, pra rodar a hélice, né? Nossa, muito. É só pra isso que serve o motorzinho. O motorzinho serve pra prender tudo isso aqui, colocar capa, daí... Cadê? Não tem mais hélice? Pra nós pôr aí? Não tem? Será? Vamos testar várias hélices, quebradas, inteiras. Vai, eu não sei, é você que tem hélice, não sou eu. Deixa eu ver quais hélices eu tenho. Eu vou pegar algumas lá. Pô, será que essa hélice aqui dá certo? Acho que dá, né? Quem conhece o ventilador é você, não sou eu. Você foi lá fora pra buscar essa hélice quebrada ainda. Eu fui. O bicho tudo de cheiro. Caraca, velho, você é o gênio da lâmpada. Por quê? Ué, porque você foi... Tá bom. Deu certinho essa hélice aí, nesse pininho bem curtinho teu aí. Liga lá pra nós ver, eu quero ver essa hélice voar longe. É melhor eu ficar mais perto do papai. E você vai deixar essa outra aqui, no chão aqui? Deixa aí pra causar um acidente. Tô apagando a pininha. O pininho também. Não é pininho. Como que é o nome que o Eric fala? Rosca. Rosca. Tá, poxa. Olha, vai voar esse troço aí, cara. Ah, meu Deus do céu, cara. Olha, cara, até que ele gira essa hélice grandona, né? E por que você fica segurando? É porque eu tenho medo dele cair, ó. Parei de segurar. Você tem medo dele cair? Essa hélice tem que arrumar ela, tá quebrada. Com certeza, tem que arrumar, né? Será que tem? Mas acho que dá pra arrumar ela. Será que dá pra arrumar? Não, eu acho que com uma hélice quebrada ele demora mais do que com uma hélice dessa aí. Bem pequeninucho. Eu acho que dá, sabe por quê? Por quê? Por causa aqui, ó. Pelos meus cálculos matemáticos super difíceis. Eu Se sei. quebrou essa, dá pra tirar essas duas e fica com Será que três. dá? Com certeza. Será que dá? Nossa, você... Cara, Sou. tem que tirar o chapéu pra você. Você tem que ganhar o prêmio Nobel de arrumador de hélice. Porque você descobriu, olha, algo extraordinário, né? É muito difícil de fazer. Porque você tem que medir tem que medir os milímetros cúbicos da água que fica presa aqui pra saber qual que é a maceta. Com o mico da água. O mico, leão dourado, deve ser com o mico. O mico é o... Ele gira, eu acho que a única velocidade que vai conseguir girar essa é a 3. É a 3? A velocidade é 3. Eu acho que é a única. Aí, galerinha, agora nós temos que dar um jeito, ó. Pelo menos ele tá funcionando. Agora eu quero saber aonde nós vamos uma capa. O fio. Um fio, meu Deus do céu. É um cabo! Um cabo! Meu Deus, fio. Eu não consigo rir. Eu sei. Tô cheio Você andou lambendo a parede ali, daí encheu de pereba na boca, né? Tem uma aqui. Eu falei pra você não ficar dando beijo naquela menininha lá na escola. Eu não dei beijo. Falou, não dou beijo, cara. Quando eu beijar é pra casar, fala assim. Porque cristão igual nós só beija pra casar. E o Pietro Eu só vou beijar, assim, ó. Quando for a hora que a gente for casar. O beijinho é só na hora, né, de casado daí.
Tem esse negócio. Cristão não tem que ficar se agarrando por aí, né, Pedro? É. É isso aí. Se o Papai do Céu tem um propósito na vida do polacão, né? Eu não sou polaco. Não, é eu que sou polaco. Eu sou café com leite. tá bom. Só pacotão de leite aí. Vou fazer uma. Pacotão de leite. Agora eu vi uma coisa porque eu curti. Você não tem uma hélice dessa grande que não seja quebrada? Sim. Então pega lá pra nós. Eu quero fazer um teste no ventilador. Eu vi que ele gira legal. Sabe que ele fica tempo girando, não? A diferença dessa hélice pra aquela? Não, eu quero uma hélice inteira. Não, a diferença Você não dessa tem uma hélice aqui girando com uma inteira. Não, eu quero colocar uma inteira pra medir o tempo. Meu Deus do céu, vai buscar uma hélice, mano! Corra! Cheguei com as duas hélices. Eu pedi só uma. Achei que era duas. Eu não achei agora, tô trazendo essa aqui, ó. Eu não sei, você quer testar. Mas por que você trouxe duas? Eu trouxe uma igual também. Essa é igual que tá aí? É. Olha aí, galera, nós temos uma igual, ó. Pior que é mesmo, cara, ó. Só que a outra tá quebrada e essa não, né? E essa aqui, essa aqui, ó, ela é um cinza mais claro e essa aqui é um Claro, cinza essa que tá na tua mão é um cinza limpo, né? Você quer dizer isso, né? Por isso que ela tá brilhando assim. Agora, se fosse um cinza sujo igual essa aqui, que tá pra sujeira, aí sim. E não vai dar certo. Não deu certo. Por que essa aqui deu certo? Essa aqui tá quebrada atrás. Ah, verdade. Então nem essa outra vai dar certo. Deixa eu ver essa outra. Ih, essas aí são inteiras. Não deu. Não deu. Não deu, Pietro. Não tinha visto isso. Ah, tem umas faradinhas aqui, galera. Eu sei como fazer. Eu sei como fazer girar. Como? Tirando tudo. Tirando. Vamos tirar só pra nós ver? Vamos. Vamos tirar? Nós gostamos de aprontar, hein, galera? Vamos tirar a paradinha aqui só pra fazer girar essa Carinha hélice. de sapeca. Acho que agora vai dar certo, hein? É, agora. É, não sei. Nós é meio doido. Não vai dar certo de novo, galera. Vamos ver. Gira. Deu. Gambiarra pura. Cuidado. Se pegar aí vai ser uma destruição total. É destruição. É, destruição. Não é que tem um fio. Liga pra nós ver como é. Vamos lá. Como diz o Eric. Ligou. Não sei falar. Como que o Eric fala? Você já desligou? Tá patinando. Por quê? É pra ele ter entrado. Eita. Ih. Mas por que não entrou inteirinho, certinho, Pedro? Você procurou ali? Desliga! Meu Deus do céu! Estourou tudo! Jesus, o que você fez, Pedro? O que você fez, Pedro? Sei lá. Ele não entrou tudo. Mas Ah. espera, ele não... O que aconteceu? Tá pegando no fio, mano. Ali, ó. Ali, ó. Tá vendo que tá pegando no fio? É porque ele foi pra trás. Ele foi pra trás? E se ele fosse pra frente? Daí ia escapar eles. Então vai lá. Deixa que eu vou dar uma olhadinha. E aí, Pedro? Olha a gambiarra! Ai, cara. Gambiarra estilo paz. Paz? O que é esse paz? Você. Eu não, Pai. velho. Todo pai sempre faz uma gambiarra. É. Então tá bom. Então gira. Eu quero testar ele agora. Será que vai ligar? Não? Ih, ainda tá patinando a hélice ainda. Não adianta, Pedro. A hélice não é dele. Ai, galerinha. Olha só. Vamos testar então, ver se vai funcionar. Vai, vamos testar, ver se vai funcionar. Se vai girar. Acho que não gira não, Pedro. Acho que é lento. Porque uma que ele tá patinando, eu tô vendo que a hélice tá girando bem devagarinho. Sabia? Sério? É, tá bem morrendo. Eu acho que não vai dar nem 10 segundos. Vai lá então, 1, 2, 3 e desliga, vamos ver. 1, 2, 3 e já. Será que ele vai ficar uns 20 segundos? Galera, o Pietro gosta de testar tudo, hein? Tudo, pra ele tem que testar a hélice pra ver se ela Vai relógio. ficar uns 20 segundos. Não vai ficar nunca, Pedro. Ele vai. Vai não, não vai. Não vai ficar nunca, Pedro. Aí, ó, falei pra você que não ficava. Quanto? Com essa hélice pesadona aí deu 17 segundos. E 89. Sabe que essa grandona aqui fica melhor? Acho que Cuidado, hein? Que vem colocar a mão nesse motor, tá quente, você vai ver queimar o dedão. Ô, galera, vou colocar essa grandona aqui, não sei se encaixa. essa aqui é gigante. Não sei se encaixa. Essa aqui é maior.
É maior? Será que o motor aguenta girar essa hélice gigantona? Nossa, ele para exatamente no... Certinho. Exatamente. Essa acho que não vai patinar. Olha aqui, vem aqui, ó. Vem Acho que aqui. essa aí não vai patinar, Pedro. Não, essa aqui não vai. É, patinou só aquela ali. Aquela ali é Não diferente. vai, O talvez encaixe. vai. Olha só. É. Ele para exatamente... É que nós somos meio maluco, né? Então vai lá, vamos ver. Liga aí. Vai. O fio tá quase batendo. Tá, nada. É sério, tá quase. Vamos ver. Vamos ver se... Vamos ver. Ó, falei, ó, essa não patina. Então essa aqui vai demorar mais. Será? Será? Ó, aquele ventilador, o dono dessa hélice, Ó, cara, esse... ele dá 20 e poucos segundos. É. Vamos lá, então. Eita. Mas eu tô... Não, tá aqui? Você tá aqui comigo? Então vai. Espaço sideral. É, só pode. 2, Demorou, cara. 3, 3,5, 3,40. Já! Não sei qual que é a gracinha. Ah, vai bater bem mais. Essa hélice é maior, mais pesada. A outra ali bateu 17,89. Aí, ó, essa aí vai bater bem mais. E outra, é que essa aqui tava patinando, né, Pedro? É. Tava patinando. É por causa que essa aqui, ela é mais fina e a parte de trás que é grossa. Ah, mais fina a parte de trás que é grossa. Olha, Pedro! Quanto? Bateu mais de 10 segundos a mais. Deu 28,73. Uala! O ventilador dela só bate 20 segundos no máximo. Aí, show de bola. Petrão, aí, ó. Foi-se. Amanhã não, prometo. Galera, no próximo vídeo, talvez nós... Ó, talvez, Pedro. Prometo pra você, ó. Não vamos prometer nada. Que vai ser no próximo vídeo. Mas prometo pra vocês que nós vamos arrumar esse ventilador aí. Nós vamos arranjar alguma coisa pra ele, galerinha. Beleza? Nós vamos arrumar e vai deixar bem top. Galera, a gente vai pegar só o motor dele. E esse pé talvez a gente coloque algum ventilador. Não, nós vamos arrumar. Não esquenta a cabeça não, que o Pedro tá tentando viajar e ele não sabe o que ele tá falando. Eu prometo pra vocês que nós vamos arrumar esse ventiladorzinho, vai deixar bem top. Eu vou dar um spoiler. Também é preto o ventilador. Não fale besteira, você não sabe de nada, cara. Então fui, Pedro. Tchau. Eu tô indo. Tchau, galerinha. Se você gostou do vídeo, deixa o like aí.